Olá, tudo bom? Você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Host2B. No vídeo de hoje, eu vou ensinar para você como apontar o seu domínio do Registro BR para a plataforma Doruk. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para estar apontando um domínio no Registro BR é realmente bem simples. Eu já estou aqui na página do Registro.br e a primeira coisa que a gente vai fazer é acessar a nossa conta. Então, basta clicar no botão acessar conta. E já na página seguinte, vamos na aba Domínios e aqui ele vai listar todos os domínios que você tem registrado na sua conta. No meu caso, tem apenas um, então você vai selecionar o domínio que deseja criar o um apontamento e clicar em cima dele para editar. Já na aba de edição do domínio, vamos descer a tela até a opção DNS e já na opção de DNS, ele vai mostrar atualmente as DNS do seu domínio e para estar tá alterando, basta clicar em Alterar Servidores DNS. Então agora abriu os campos de alterar servidores DNS e aqui ele vai estar mostrando as DNS atuais do seu domínio. Aqui no meu caso então está as DNS do CodeFlare e o que eu vou ter que fazer é deletar as DNS e deixar os dois campos em branco. Então agora o servidor 1 um e o servidor já está em branco e a gente pode estar tá configurando o apontamento. E agora nós vamos estar tá inserindo os apontamentos do Uruk, que são ao todo dois apontamentos. O primeiro é o ns1.webtech.com.br, e o segundo é o ns2.webtech.com.br. E esses apontamentos já estão aí na descrição. E o que a gente vai fazer é simplesmente vir no ns1, selecionar todo o apontamento, dar um Ctrl C para copiar. Vim no registro BR no campo servidor 1 e dá um CTRL V para colar. Após fazer isso, vamos repetir o mesmo processo com o segundo apontamento. Vim no NS2, selecionar ele, dá um CTRL C para copiar. Vim no registro BR no campo servidor 2 e dá um CTRL V para colar. E após ter inserido os dois apontamentos do Oruk, basta você clicar no botão salvar. Então prontinho, agora os apontamentos já foram salvos corretamente e o seu domínio já está apontando do registro BR para a plataforma Doruk. Após realizar o apontamento, basta aguardar o tempo de propagação, que leva de 4 a 24 horas. E depois desse prazo, você já pode estar acessando seu domínio, que ele vai estar abrindo o seu site com as novas DNSs. Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!